every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Bom dia, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para divulgar o nosso segundo encontro de Rio Claro, que vai acontecer, o segundo encontro, a Kombi Miloca, Kombi Dona Florinda e a Ice by Nice estão organizando esse encontro. Estão convidando todos os amigos que tem Kombi, Motorhome ou um outro projeto de carro, Paraty, Corsa Homer, Fusca Homer, né? Então, quem tiver esse projeto também pode vir, você está convidado para esse encontro. Também estão convidando todas as pessoas de Rio Claro e região a vir prestigiar nosso encontro aqui em Rio Claro. Então vai ser o segundo encontro de Kombi. O ano passado foi o primeiro, esse ano vai ser o segundo e vai ser no mesmo local, em frente da sorveteria Ice by Nice. Então é bem fácil a localização. É na entrada de Rio Claro, perto dos 500 metros da rodoviária. Então, a entrada é franca. Vai ter o café da manhã comunitário, que a gente faz no outro dia. Também vai ter a pernoite, tá? A gente vai dormir lá, todos os nossos amigos. Já estão confirmados vários amigos de fora, de São Paulo, de Americana, de Araraquara, acho que Arthur Nogueira e Franca. Então tem vários amigos que vai estar presente nesse encontro. Então venha conhecer os nossos projetos. A Kombi Dona Florinda vai estar lá, a Kombi Miloca, viu? Então venha prestigiar nosso evento, venha conhecer os projetos, como montar uma Kombi, fazer amizade, conversar com os amigos. Você que tem o desejo de montar uma Kombi, viajar o mundo, conhecer lugares, não gastando muito, né? Com estadia, pousadas, venha conhecer os projetos dos amigos, venha fazer amizade, venha fazer parceria, venha conhecer, bater papo com os amigos combeiros, que são pessoas aí, uma família de amigos combeiros, né? Que a gente viaja, tem vários vídeos aí no canal dos nossos passeios, nossos encontros, viu? Então estão todos convidados, a gente vai dormir no encontro, a partir das 2 horas vamos estar lá nesse encontro, tá? Antes não vai ter ninguém. Então, a partir das 2 horas no sábado, vamos estar lá presente. Então, vai ser dia 29 e 30 de abril. Então, daqui acho que duas semanas, está chegando já o encontro. Então, venha prestigiar nosso encontro. Estão todos convidados, entrada franca, tá? Então, venha apoiar o nosso segundo encontro de Rio Claro e venha fazer amigos aí, conhecer nossos amigos, tá bom? Então, é isso. Agradeço a todos. Tá? Também vou pedir para vocês compartilhar esse vídeo para mais amigos, não só quem tem Kombi e Motorhome, mas também quem queira prestigiar o evento, conhecer os projetos dos amigos. Então, compartilhe aí esse vídeo, tá? Para chegar para mais pessoas esse vídeo. Compartilha nas redes sociais, no WhatsApp. Então, para muitas mais pessoas virem prestigiar o nosso evento. Tá bom? Então agradeço a todos. Quem tá chegando aí no canal, sou a da Kombi Dona Florinda e tem conteúdo de viagem, passeios, culinária, encontro com os amigos. Então tem muito vídeo aí, muitas parcerias aí no nosso canal com os amigos aí. Tá bom? Então sejam todos bem-vindos ao nosso encontro. Estamos esperando vocês, tá? Vocês são muito bem recebidos. Vocês vão gostar muito do encontro, que são pessoas maravilhosas que estão aí no encontro, prestigiando o nosso encontro. Então, segue a gente aí, sejam bem-vindos ao nosso encontro, seja bem-vindo aqui ao canal Kombi Dona Florinda, viu? Vai ter também sorteio, meus amigos, lá vai ter sorteio, a gente vai levar umas lembrancinhas, vai ter um sorteio, que ano passado, quem não viu, ganhei a bota do Roger. Então, sejam bem-vindos, tá bom? Então, quem tá chegando no canal, se inscreve, deixa o joinha, compartilha aí esse vídeo, para que mais pessoas possam vir prestigiar e conhecer os nossos projetos, nossas Kombi, nossos amigos, tá bom? Então, beijo na Florinda e até a próxima, meus amigos! Living life, every day, late at night, not okay, all I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving.